das coisas que não se vêem, das coisas que se esperam em provas. Eu posso todas as coisas naquele que me fortalece, naquele que me fortalece. Eu posso entrar em suas pernas com essas suas voltas, com as suas graças de grandino. Desce depressa hoje ao repouso em tua casa. Desce depressa hoje ao repouso.